Oi gente, JB Lima, fotógrafo daqui da Usina do Olhar, e estamos com essa lindeza. Olá. Da Larissa. Larissa, conta pra nós como é que você chegou aqui na Usina do Olhar. Foi através de uma amiga, né? Eu vi assim, como no vídeo assim que vocês vão estar vendo, e eu me interessei, mandei mensagem, né? Procurando saber como é o trabalho dele, me interessei e tô aqui hoje, né? Olá. Né? Bacana. E assim, que mais assim, uma coisa é você ver num vídeo, uma pessoa dando entrevista, aí depois é você mesmo aqui, né? Como é que é a... Parece tão fácil, né? Nossa, vamos falar. É cansativo um pouquinho, mas é muito gostoso, vale a pena. Diferente, né? Diferente. Uma adrenalina. É. O que mais? Foi fácil de pagar? De pagar, sim. Foi tudo por celular, então bem mais fácil. Nem precisei sair de casa, suar, nada. E enfrentar fila de... Isso, fila é horrível, né? É. Enfrentar fila. Aí você recebeu um link do pagamento, pagou. Paguei pelo meu aplicativo do meu banco. E só. Bacana, né? Em segundos paguei. E aí já e o preço marcou... meio acessível, né? Nossa, gente. Diferente de uns book, que é bem mais caro. É. E é como se fosse um book, né? É, na verdade é um book, né? A gente chama de lookbook. Lookbook porque a gente tá vendendo as peças, as roupas. É. Aí a gente faz essa brincadeira, assim, de ir nas lojas, elas se montam o seu gostoso, look. É gostoso, né? Como se, sabe aquele filme que as pessoas vai em shopping e fica gastando, é como se fosse igual, né? Só faltou o motorista atrás. Só faltou o motorista atrás. Levando as... Que é legal pra caramba essa ideia. Vamos fazer isso aí. Se sente o máximo. Né? É um dia de princesa, eu acho. Né? É, um dia de princesa. Aí, Larissa. Se você quer ser uma Larissa na vida, né? É possível. Você é Miss, modelo... Não, eu já trabalhei, eu tenho uma experiência vaga com modelo. Mas eis a questão, né? É muito caro, não dá pra seguir. Tempo, exige muito tempo também da pessoa. E era uma, como eu era muito nova, minha mãe tinha que estar sempre acompanhando eu, então não dava. Aí eu acabei desistindo, né? E depois, mas eu sempre gostei de tirar foto, de maquiagem, essas coisas. Eu acho que a Usina do Olhar vem em resposta a isso, né, pra você. É, vem em resposta. E é fácil, né, uma coisa acessível. Muito, né. Tá aqui, não precisa de se deslocar pra ir pra outra cidade, né. Não precisa. Aliás, tem gente que vem, hoje, veio de Jaboticabal, tá vindo o pessoal de Cândido, de longe, de longe. Guariroba, estão vindo. Porque vale a pena, né. É porque as outras agências de modelo, o que é que eles fazem? Promessas. Então, não cumpre. Não cumpre. Não cumpre. A minha experiência não cumpriu. Foi traumática. Foi traumática. É, eu acho que é isso. Que a gente, o recado que eu acho que eu creio, né? Essa é a missão da Usina do Olhar, é fazer mais com menos. É. Mais com menos. Você pode ter uma experiência de modelo, não que você vai ser modelo, você vai ter a experiência de modelo. Tem um gostinho, sabe? É o gosto, como é que é, um lookbook, de ir nas lojas, escolher. É diferenciado porque você escolhe seu look, você escolhe as suas roupas, vê as que ficaram bem e vai para as fotos e vídeo. Aí você faz os posts, faz LinkedIn, faz TikTok, Instagram, né? Ficou legal, né? Legal. E aí, tudo isso, depois vem as fotos, a gente vai disponibilizar para ela num link fechado. Olha. Só você vai ver essas fotos. Depois de lá você escolhe as que você gosta e faz a sua divulgação, entendeu? Legal. E antes a gente monta os posts, tanto para LinkedIn, eu falo LinkedIn porque a gente põe no LinkedIn, né? Aquele pessoal de emprego.
tipo, é um Facebook só de empresários, é uma rede social só de empresários, aí você vai ter essa. Aí vai estar aqui o nosso liquidinho da Usina do Olhar. Vai ter TikTok da Usina do Olhar. Vai ter Instagram da Usina do Olhar. Vai ter tudo com a Larissa agora. Vale a pena. A gente vai segue ela, tá aqui o Instagram da Larissa, viu? Vou deixar na lei. Tá. E vamos ver um pouco de foto? Aí, esse é o vídeo dela entrando lá na loja. Ela aqui. A Claudinha oferecendo milhares de peças. Né? Eu olhei aquela quantidade e falei, meu Deus, vai dar 8 horas e ele vai estar aqui. Foi Mas bastante. Ficou muito bonita, né? Eu gostei dessas da bicicleta. Olha, essa aqui na frente do prédio de bike. Não ficou? Né? Pirei, né? Nossa, convence que você vai andar de bicicleta. Eu sou uma pessoa super saudável, adoro esporte. Agora eu queria mostrar aqui, ó. Vou pedir pra técnica voltar. Ali você chegando de caminhonete. Fala pra nós essa experiência. Não, aí eu achei que ia andar com a caminhonete. Podia levar embora, né? Podia, mas... Uma joinha, né? Dá uma voltinha na esquina só. É isso aí, gente. Então a gente queria mostrar essa diferença das outras agências que querem te vender um ensaio fotográfico e depois um book. Caríssimo, que bem caro. Bem caro. E depois esses book, algumas empresas, algumas agências ficam com esse book para eles, você nem vê. Fica. O book que veio para mim, parece que eles escolheram só As menos tops para te entregar. E você as melhores ficam com ele, a gente nem vê essas. Olha. Não chega nem ver. E aí depois você fez o book, você recebeu algumas fotos, só aí depois. Algumas de milhares. E falaram que ia te chamar pra. Que ia me chamar, eu cheguei a fazer uma viagem, mas saiu do meu bolso a viagem. Pra uma seletiva. Pra divulgar como modelo, mas nunca chegaram a me chamar. Pra fazer um trabalho. Pra fazer um trabalho. E aí e como fez... por questão de ficar viajando. Aí, ela falou, eu tô emocionada, ela tá emocionada. Por questão de, tipo, ficar viajando, minha mãe não tinha muito tempo. Como eu falei, as viagens saem um pouco do nosso bolso, né? Eles não pagam a viagem. Nossa. Então, ficar viajando, tipo, umas 3, 4, 5 vezes no mês, nossa, é impossível. Mano. Que é o que eles pediam, né? Porque a maioria das pessoas. Mas lá você tinha as fotos dessas seletivas, conta pra nós, assim, você viu algum resultado desse trabalho? Não, eles tiravam as fotos da gente. Fazia entrevista, que nem aqui a gente tá, fazia entrevistas. E só que tipo, você tinha que ficar indo pra lá. Não adianta, assim, eles não vinham, né? Que nem aqui. Tá aqui, né? Tá aqui. Aí, tipo, e eram muitas viagens, e, tipo, e você tinha que bancar algumas roupas também, que não é que nem aqui. Algumas roupas eu cheguei a bancar também, de algumas lojas, pra poder ir. Mas assim. Num preço acessível, mas mesmo assim, né? Na época... Puxado, né? É puxado. Agora que nem aqui, né? Eu escolhi as roupas, paguei um preço bem baixo. Pra estar aqui, pra ser associada disso tudo. Porque se você imaginar, todo esse espaço é teu. Né? Pra você, vamos supor, você trabalha com maquiagem. Trabalho. Você quer fazer um tutorial de maquiagem, quer fazer umas fotos de maquiagem só sua, só pra você. A agência tá aqui pra isso. Olha, o JB sim. Vai te ajudar. É, essa é a ideia. É a gente se ajudando e cada um vai se ajudando. Você pode acontecer da gente chamar uma modelo, você maqueia essa modelo e a gente já faz uma propaganda. Faz uma propaganda. Tudo isso, entendeu? A menina fica feliz porque ganhou uma maquiagem. Né? E você fez porque você mostrou o seu. Mostrei meu trabalho. O seu trabalho. E dá pra fazer mais ousado, sabe? Dá pra você se arriscar. Não é uma maquiagem pra festa, é maquiagem pra foto. Então é umas bem mais. Uma maquiagem bem mais pesada. Mais também. Elaborada. Isso, dependendo do look. Pra durar, bater assim, que eu falei, parece fácil, né? Mas tem essa questão também da maquiagem. Maquiagem tem que durar o tempo do ensaio. É, máximo retoquezinho. É, fica retocando. Legal. Gente, gostei dela. Gostou? Amei. Você vai bem vir gostei. Aí fazer o tutorial? Vamos, hein? Vem, aproveita que tá de férias aí, ó. Pois é. Né? Não tô mais tendo aula, faculdade, dá pra fazer. Tá fazendo qual ano de direito já? No primeiro. Primeiro, gente. Eu já saí do ensino médio e já quis ir já pra faculdade. Já tá. Pra não folgar, né? Não pegar. Pra não ficar, não vamos ano que vem. É,
Tem um pessoal que fala que é o ano sabático, né? É, quer mas fazer desanima. Na minha opinião, desanima. Perde o ritmo. Perde o ritmo, né? Exato. E você perder o ritmo, né, é difícil voltar. Salarista é focada na carreira, viu, gente? Focadíssima. Focada na carreira. E logo, logo vai estar aí com a OAB na mão e vai... Graças a Deus, né? Aí espero. Depois, para delegado, você não pode se... Tem que estudar também. Tem que estudar, mas não pode ter OAB. Pode, tem que ter. Ah, agora tem? É, né? Ah, é necessário. Eu às vezes não sei como é que é o negócio. Você não pode exercer... Tem alguns. É necessário você ter a OAB. Sim. A ordem. Como... E direito, ele não é só advocacia, né? Tem um leque enorme. Nossa! Tem muitos todo concursos. Todo conhecimento humano, né? Todo concurso, às vezes, exige, não exige, mas é uma vantagem a mais. A OAB. Querendo ou não, você tem uma vantagem a mais. A ordem dos advogados. Beleza? Beleza. Ficou muito sério o assunto. Gente, vamos encerrar aqui, porque senão vai ficar muito longo. Olhem as fotos, olhem os vídeos, acho que vale a pena. Se inscrevam no nosso canal, segue, marca o sininho. Eu falar que eu não quero fazer isso. Marca o sininho? Marca o sininho, vai ter aqui no YouTube. Não, aí você vai virar um YouTuber mesmo quando você colocar meta de like. Meta de like, gente. Eu quero TikTok, eu quero falar na live. Gente, um beijo, obrigado por tudo. Obrigado por ter vindo. Imagina. Valeu. Beijo. Manda um beijo aqui pra nós.